Isso aí, pessoal, estamos chegando aqui em Lagoa Santa. Estamos já no acesso aqui da cidade, um dos acessos, né? Acho que eu virei errado ali, mas de todo jeito tá bom. Aqui também chega lá, tá tranquilo, tá suave, tá favorável, como canta o cara lá. Aqui, fazendo esse contornozinho. Se fosse estrada de terra aqui, eu ia voltar pelo mesmo caminho. Mas como é um asfaltozinho, pelo menos por enquanto, vamos tocar em frente. Quase que uma estradinha rural isso aqui. Vamos registrar aqui a chegada, né, em Lagoa Santa. Bonitinho aqui, ó. Bonitinho. Sombreou aqui, fechou, fez um túnel. Um túnel, ó, de árvores. É um túnel. É diferente, né, mano? Bonito, hein? Bonito, gostei, ó. Já valeu a pena aqui essa passada aqui. Essas árvores estão parecendo jabuticabeira, será? Pensou se for tudo jabuticabeira? Pensa na época de jabuticaba. Não sei se é, viu? Não sei, eu não vou parar pra olhar direito também não. Imagina que legal se fosse jabuticabeira. Tudo de um lado, do outro, do outro. Fazer o festival da jabuticaba. Opa! Ei, aqui é terra. É terra. Onde que eu fui me enfiar? Agora eu vou continuar. Agora eu vou continuar.
Aí, meu filho, aí vai lá. Ué? Ah, doido? Tá vendo, não? Igual aqui, eu tô vendo o caminhão, já vaza pra cá, ó. É, tá aqui, um acesso alternativo aqui à lagoa. Lagoa Santa, né? Já ia falar Lagoa Dourada. Lagoa Santa. Lagoa Dourada é a terra do rocambole. Lagoa Santa. É, ó. Enchei aqui. Estradinha de terra essa hora. Aí eu pergunto, pra quê? Pra quê? Ai, ai. Não, você não vai correr atrás de mim. Você vai correr atrás de mim? Pra que isso? Ainda bem que ele desistiu logo. Agora que acelerei por causa do cachorro, encontrei com o carro no meio da ponte. Oh, meu Deus. É movimentada a estrada, né? Só usa muito isso aqui. Minha rota alternativa. Asfalto de novo, só um pedacinho de terra. Só um pedacinho, como dizem. Alternativa, aleatória, equivocada. Tá bonitinho, ó, os cavalinhos pastando no meio do pasto. De boa, no finalzinho da tarde, ó. Um monte de cavalinho. Quaresmeiros dando flor ainda. Mariposas, o nome do condomínio, Mariposas. Condomínio fechado.
ali uns blocos residenciais, montoeira de apartamento em cada bloco. Aí aqui a gente vira pra cá. Eu preciso começar o vídeo mesmo de Lagoa Santa, né? Arrumar um lugarzinho pra dormir hoje aí. Será que eu consigo? 5 horas da tarde. Consegui também, ó. A gente toca o pau aqui. Ai, eu tô bem, eu tô descansado. Se precisar, eu dirijo aqui. Piloto até Lavras. Casa da minha filha lá, se for o caso. Aí dá uns 270 quilômetros, né? É muita coisa. Bom, pessoal, aqui a gente já tá entrando na cidade, né? Vou começar o vídeo aqui de Lagoa Santa mesmo. Estamos aqui começando o vídeo de Lagoa Santa. Entrando aqui por um lado alternativo. Mostrei já o caminho aí, né, que eu fiz. Acabou que foi um caminho bem bonito, né? Túnel lá de árvores, né? Acho que 1 quilômetro, assim, só de árvore fechando pra cima da estrada. Muito bonito mesmo. Muito bonito. Caiu alguma coisa do cara ali. Fez barulho, ele tá indo lá buscar. Lagoa Santa. Lagoa Santa. Eu já li que esse nome da cidade é porque aqui tem uma lagoa, né? Que quando os bravadores, né, chegaram por aqui e tal, aí esses marcos, que a lagoa tinha propriedades curativas, que era fazer milagre e tal, e começou uma febre que começaram até a exportar água aqui em barril para Europa e tal, né? E a Lagoa Santa tá bem aqui na nossa frente, ó, pelo GPS eu tô vendo que tem um lago aqui na nossa frente. Aí a Lagoa Santa, né? É uma lagoa natural, será? É, deve ser, né? Só pode ser, né? Se é santa. Lagoa Santa. Bom, nossa missão agora é achar um cantinho pra encostar, pra chamar de casa durante uma noite. Nossa, mesona mesmo. Não vou entrar aqui não, que eu... O ônibus entra fechando, e aí, né? O lago tá bem aqui pertinho, mas eu vou arrumar um lugar pra parar aqui pra... Vou procurar um hotel aqui no, pelo celular. Melhor, né? Melhor. Aqui, pessoal, o lago aqui, ó. A Lagoa Santa aqui, ó. Grandão o lago, hein? Grandão. Nós estamos aqui, ó. Vocês vão conhecer junto comigo o quarto que nós arrumamos nessa pousadinha. Só fazer a luz.
varandinha aqui. Dá pra piscina. Uma mesinha. Legal. Bem legal. Banheirinho, tudo certinho. Isso aí, essa é a nossa casa. A porta de vidro bateu. Essa é a nossa casa por essa noite. Bora descansar.